Mano, eu tinha uma leve dificuldade de ficar conectado. Mas acho que agora eu resolvi. Ixi, tem cara pretando aqui. Que era, você sabe? Ai, assim. Ai, meu Deus. Eu tive que. Eu entrei no grupo que eu montei lá no Xbox e eu tirei o meu áudio do chat do Fortnite no jogo. Ah, olha isso, meu jogo! Mano, volta o replay! Volta o replay! Ah, não, não dá, velho! Eu ia matar de novo! Meu! Meu carinha entrou dentro da terra, velho! Eu ia matar! Eles usaram meu cura-cura, eu ia matar! Ah, meu carinha entrou dentro da terra, velho! Meu, isso não aconteceu, meu carinha entrou dentro da terra, cara! Meu, tá de sacanagem, mano. No final da noite começou a me sacanear, mano. Isso foi eu, não foi nem do meu videogame, velho. Foi do Fortnite. Deu em cima do barco panguando. Tem munição! É meu, que sacanagem, velho. Eu fiquei sem munição nenhuma. Matei os quatro, mano. 9 killzinhos. Eles usaram meus cura-cura. Eu ia matar. Meu, volta a minha.